Bom dia, meus amores. Tudo bem com vocês? Olha que cenário maravilhoso que eu vim dar bom dia aqui para vocês, ó. Estou aqui na praia, praia de Manguinhos, é uma praia próxima à minha casa. Vim cedo, gente, para dar uma caminhada. O marido tá aqui atrás, já foi dar um mergulho, a gente já caminhou um pouquinho. E olha que lindo que tá. Tá cansado? Praia tá pouquinha gente, a gente veio bem cedo justamente para isso, para pegar, né, dar uma voltinha sem muita gente. Oi, gente. Já se passou aí um tempo, né? De manhã cedo eu fui na praia, o resultado foi esse, gente. Caminhando uma hora e meia que eu passei na praia, tá? Uma hora e meia somente. Mas tudo bem, né? E cheguei em casa, fiz almoço, descansei um pouquinho. Agora já são umas 5 horas da tarde, né? Eu vou dar uma faxina aqui no meu quarto, né? Como eu falei ontem. Ontem eu dei no quarto do meu filho, que é o vídeo aí que eu postei. E hoje eu quero estar adiantando aqui o meu quarto, que aí durante a semana lá embaixo eu sempre limpo. E aqui em cima, gente, geralmente eu deixo para os finais de semana, que é mais detalhado, que eu faço uma faxina mais detalhada, tá bom? Então fica comigo aqui nesse vídeo, tá? Não esqueça de se inscrever no canal, tá, gente? Deixar aquele like, você que é novo por aqui, seja muito bem-vindo. Venha fazer parte da nossa família, tá bom? Eu me chamo Dalila Brunetti e quero compartilhar aí com vocês o meu dia a dia, tá bom? Vou começar pelo banheiro, vou aspirar, na verdade já trouxe ali, ó, o aspirador e vou mostrar pra vocês como está a bagunça no meu quarto. Então, gente, olha aqui, ó, tá uma bagunça só, mas eu vou manter, a roupa de cama é só o de baixo que eu vou trocar, né, a de cima tava até limpa, eu já tinha trocado, ali era o artesanato que eu tava fazendo, né, os panos de prato com pintura. Vou dar uma aspiradinha no quarto. Cara, ali são roupas pra doar que eu tinha tirado do guarda-roupa, né? E tá assim, ó, gente. A bagunça, não tem jeito, né? No dia a dia da gente, corrido. Tá anoitecendo aqui, né? Então vamos lá. O banheirinho tá sujo. Vamos lá, então. Limpinho, limpei toda ali a bancada, ó, rolei tudinho mesmo. Troquei as toalhas, né? Deixei aqui. E aqui ali, só vou passar um paninho ali naquela areazinha ali da escada, né? E tudo organizado, gente. Isso aqui é do ventilador que eu deixo sempre aqui, né? Minha bolsa da câmera. A cama já bagunçou, que meu filho tá deitado ali, que ele está com dor de cabeça. Aí eu dei um remédio pra ele. Por isso que eu tô falando baixinho, tá, gente?
Ali tem a bolsa dele que veio fazer o estudo aqui no meu quarto, tudo ele faz aqui no meu quarto, gente. Mas eu dei o remedinho para a gente estar terminando aqui, gente. Mas tá tudo limpinho. Joguei água também na janela, né? Lá fora, limpei lá fora. Limpei o ventilador, gente, tudinho. E os armários. E passei um paninho por dentro também. Bom, gente, vou me despedindo aqui de vocês, tá? Com o quarto todo limpinho, aconchegante. Vou tomar um banho. Eu espero que vocês tenham gostado aí de ficar comigo mais esse vídeo, né? Tá bom? Não esqueça de deixar o like, tá joia? E compartilhar aí com os amigos, tá bom? E até a próxima. Tchau, gente.